Ó, tem feirão de verão aqui na Jim's Bath & Home. Você tem que aproveitar. Tudo com até 50% de desconto. Agora, dá uma olhada na linha banho. Tem diversas cabines de banho aqui, mas também banheiras, uma mais linda que a outra, né, Natália? Isso mesmo, Mônica. Agora é a hora de comprar uma banheira aí pra sua casa. Isso aí. Todas elas com 35% de desconto. Maravilha. Tem vários modelos, são completas, com todos os metais, luz de cromoterapia e o mais importante, não requer obras. Ótimo! Você pode colocar também no seu quarto, se não tiver espaço no seu banheiro, essa é a ideia, okay. É realmente otimizar o espaço. Certo, agora vamos dar um exemplo? Essa banheira é fantástica. Ah, eu quero falar pra você dessa banheira, Mônica. Ela é uma banheira de casal também, toda completa. Ai. O valor dela também à vista, com 35% de desconto, gente. Apenas R$4.280. Lembrando que você só também isso. Tem 20% a prazo e você faz em 10 vezes sem juros. Tá muito fácil pra você ter uma banheira como essa, já pensou? Que show, não pode perder tempo de jeito nenhum. Dois endereços? Dois endereços, estamos no Shopping Palladium, no piso L3. Temos também uma loja na Monteiro Tourinho, sim. 478 Bacacheri, cliente Shop Tour, 10 vezes sem juros ou no ConsulCard. Também pra cá, Jim's Bath & Home pra você.